Tu foi no Macaú buscar pra jogar, bicho? Pode pegar, rapaz? Pega! Aí, dá um pra esse menino aqui, esse menino aqui, dá pra ele aqui. Eu vou pegar no final do campeonato, tá? Acabar o campeonato aqui. É lógico, rapaz. Pega aí. Pega lá, pode pegar. Pode pegar, rapaz. O menino da convenção, que tá pagando da convenção. Vai. Pega, moço. Não sabe nem ganhar as coisas dos outros. Aqui, ó. É fim de batido. Você me dá um pouquinho dele? Aí. É R$1 baratinho. É só. É vantagem, moço. É vantagem.
Vai, vai! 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 Vai, vai!
Vai levar o uniforme lavado.
Agora você perde. Meu William. Cadê Arthur? Até o fim fora. Com certeza, né?
Estela. Arthur, Estela. Estela. Estrela, nós. Você quer que a gente leve pra lá? Você quer que a gente leve pra lá? Aí tá acabando pra Aí não, aí agora você tem direito. Tá jogando errado mais menino, tá não? Aí, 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 aí. Olha o bolso. Vem com o banho lá com a pessoa. E aí, Paulinho? Vocês. Que uso o telefone? Quase o pessoal não vai mexer não nessa sala. Todo mundo está aqui. Se fosse o meu, eu nem sabia o meu pai. Né? Que o do palinho é diferente. Né? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tá certo, pô. Foi você, mano. Tá certo, pô. Agora você resolve as coisas. Pau no cu!